Thank you.
Caralho, meu. Por mim já Dá podes. isso. É, a culpa é tua. Vamos a ele ou a grande? Já Onde é que tá. preferem? Tanto faz. Vamos morrer na mesma, por isso. Não digas isso. Merda é mesmo. Fora da luz! Hã? For the win! Behind! Behind you! Ah! Patrick! Yeah? Foda-se! Did you just record that COA singing? This is a video from COA. Quem diria que um gajo que limpa telhados fala inglês, opa. Tá fudeu, cabrão, foda-se. É, não seja assim, pode ter. Fala assim do Armando. Ei. Um bocadinho até, um bocadinho andando. Ei. Quer dizer, ganhaste e estás a dizer a chamar nomes ao gajo. É o que estou. Claro, o gajo ficou fedido comigo. Então, mataste-o. Quer dizer. Não sabem chegar ao caralho. Está a Lulita. O tempo passa, mas aquilo está-lhe sempre na boca. Caralho para ali, caralho para lá, caralho para ali. Não muda nada, para não. Deve ter uma cru e um varito. Ponta com mel e dois tomadezinhos que é para aliviar o stress. Puxa, querido. Bem, está quase ao menos. Jesus, como aqui não? A sacar 90, 99 megas por segundo. Caralho. Está com um giga para uma coisa. Ah, vai-se andando. É? Já tens pelo, mano? Não queres? Não. Cada vez menos. Já não cresce. Ah, droga. Chegou até não, agora, já não cresce mais. Olá, isso foi o que ela disse. Já não levanta, já não cresce. Isso é mais o senhor é. Como é? Curta logo o riso. Está a dormir. Vai lá ver o quarto. É o do tu, caralho. Vai apanhar, depois do de foder. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Ai ai, não sabendo nada. Não, mas como é que ela dorme se estás aí está na sala. Está a meditação. Ah, pô. Está sempre de castigo na sala. Acho que ele tem a mulher acorrentada. Ela, literalmente. Mordaça andando na boca. Deve ser só fácil, é? Ainda lá estás naquela cozinha? Estás. Yeah. Ah, não, então estás. Sai, não? Um dia destes, quando isto abrir as fronteiras, como deve ser, quando isto abrir a coisa, se passa com isso. As casas, paga a ida de bilhete de voo. O gajo tem que ter sede. Ah, isso é sempre certo, caralho. Fica aí e tal. Tá certo, eu acho que é um hotel que fotos. Não é nada. Mas eu acho que ele já saiu do parque de campismo. Olha só. Não sei, não. Tu és mesmo atrasado, já viste isso? Eu sei, caralho. Atrasado. Aumenta alguém que diz as verdades. E ele assume. Quer dizer, dá que porrada. Foda-se. Avenge you, Patrick. Ah, fuck. Ok.
Não, é Avenger. Morto ou what? Estamos aqui a sacar 200 gigas para quê? É para estar a ouvir. Fazer sangue nessas corredoras, man. Vamos lá ver. Roda. Tens é que explicar as coisas ao Tiger, que ele não jogou. Nunca jogou? Behind, behind! Behind! Foda-se. Fuck. Patrick, I'm down behind. Wow. On the top. Ah, fuck. Behind. Oi? Já acabou? Taker. Já fomos todos. Oh, Taker. Ir. Eu não vejo aqui o teu nickname. Até porque se calhar tu não o tens. Ora, tem tu que é parte. Estás online? Não, estás a cá, mas estás a net. Pronto, se ele entrou agora mesmo, tem calma, isso demora um bocadinho. Não, mesmo aqui no Battle.net, não vejo... Mandei-te uma mensagem agora. Eu não vejo aqui nada a dizer leitão. Não vejo boi, se eu é. Está aqui, leitãozinho. Está bem. Diz aqui, se eu é charlês. Sabes o que é o charlês? É charlês do caralho. Que porra. Vá, despacha-te, caralho. Calma, então. Tu ainda nem configurou o jogo nem nada. Já vai em 75 GB, calma. Não é mau. Estás em 75 GB, já? Para quem antigamente estava 3 dias, lembras? 3, uma semana. Uma semana, quase. Estava. Chegava. Vou tirar um capotinho. Outro. Um capa? Acho-me que eu matei tantos gajos como besta. Tu é que és uma besta, pá. Por acaso? Mas alguém tem que ser. Não tinha partido uma caca a rir. Miller e a malta. Fui descobrir aquela gravação. Okay. Eras tu. Falar assim. E eu com o monstro. Ah. Começa a falar assim. Hostia. Que nem come lá, chefe. Estás a explicar. Já marcaram? Não. Ora. Vamos para o sítio de centro, não é? Vamos para a ilha. For the loot! Pronto. Já aí vou ter com vocês. What a sniper! Um sniper ao fundo. Agora ia perguntar que era o outro gajo que estava na equipa, agora é que me lembro que é o. Oh my god! Pois, estava com atenção. É para mim, não gosto do meu nome. É eu. O gajo do Bounty anda por aqui. Já ouviste? Já. Já mataste? Não. Foda-se. É cima e baixo. Fui eu. Oh, é lá para a frente. Não, esquece. Há shields ali no pátio. Tem shields aqui.
Já temos dinheiro para o loadout. Pedi loadout neste sítio. Vocês estão de piada? Não. Agora é um poder. Chachi. Faz ao mesmo nível que nós, cara. Estava lá em cima. Foi lá em cima agora, chi. Mal. Eles até já desceram mais, é. Já estão aos tiros. Oi. Oi. Tudo bem? Filha da puta. Tá um gajo no telhado. Dois. Ah, no telhado. Ah, bem. E pronto, e ele lá. Bounty target is up. Let's get it done. I need close air support on this target. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Eles entraram. One down. Shots missed. Dead. Morreram dois, um com o strike e outro com. Outro matei. Podes ver aquilo. No pátio. Down. Dead. Tá outro no pátio. What the fuck? Então já tá, caralho. Levanta-me aqui. Deixa eu ver. Tá, Taker. Eu não percebo, meu. O gajo olha para cima, disparou e fodeu-me. On the top. Está aí um gajo. Está a meter shield. Está em cima. One there. Vou alertar aí. Está morto. Ok. Não sei. Não vai mais. Taker. Sorry. No problem. What the fuck here? Target ID. Vou ver a porta. Levanta o Patrick. Estão a subir. Estão a subir aqui. Também temos gajos atrás. Fecha a porta, Lu. Que é para termos vantagem. Já estamos a fora da área. Está aí o gajo. Bequila. Já. Ok, tem jogado. Está morto. Foda-se. Este gajo mandou uma mensagem. Cepo. Foda-se. Então, tu não ouvias? És um cepo. Inside. Running away. Fuck. Apanhei as merdas. Estão gajos lá dentro. What? Estão aí gajos? Estão lá dentro e estão gajos aqui à frente. Dai, ma dai, gli ho tolto tutto, cazzo! Oh là, consegui matarlo. Foda-se. Foste tu? Io. Ho visto il partito. Ora sta otto da sta fuori, guarda schermo. Non consigo evitare, oh che caralho. Porra. Fuck, man.
Começa a levar tiros e o gajo não se deita. Então. Oh, sexto lugar. Esta merda, que eu apontava a cabeça dele, a arma fugir para o lado. Sim, eu queria me deitar e o gajo não se deitava? Não, então. Eu cada vez que apontei para a cabeça do gajo, a arma mexeu para o lado, sempre. Ou para a esquerda ou para a direita. Foda-se. Ei, I'm blind. What? Your gun, Patrick. That's a nice gun. Salta. Olha. Get yourself the proper warm up. We'll be deployed soon. Oh. Enemy soldier incoming. Oi. Ah, filha da puta, meu. Tá aqui uma equipa. Ué. Eu matei um, mas estava. Estão duas equipas aí, eu não vi. Também não podes ver nada, tu. Já marquei o sítio para aterrares. Marquei. Estou na vez que eu morri. Tenho a cara preta. É o quê? Tenho a cara preta. Eu sei. Aquele bug estúpido. Party point. Já está, ok. No. Bye bye, Patrick. Yeah. Oh, caralho. Ui. Anda cá a levantar-me à casa. Pronto. Cuidado, se morri. Foi preferível que morresse do que levantar. Dying! Ó, oh, Taken, isto é de merdas iguais todas ao. Caralho, estou no chão. Estou no chão, foda-se. Só que uma diferença aqui, não podes chitar, que é para não seres banido depois do PUBG. Olha, fala ao gajo, já foi várias vezes banido, não é? Mas tu achas que eu tenho necessidade de chitar? Ou se eu é, eu já não jogo, eu já não estou com vocês há muito tempo. Eu agora entro e garanto para ti que mate mais gajos. Jesus! Venhas lá com placas gráficas de não sei quê e o Catani. Não, ele é mais macros. É macros. Ah, é verdade, ele era o rei dos fingers. Agora o finger. Ficamos num bom lugar, João. Já, é o último. Já está isso ou ainda não? Calma. Já estás a instalar? Para ver. Não, está 97%. Foda-se. Vá lá. Vamos que é 200 gigas aí em 10 minutos. É mal. Já deu para ir buscar outro copo de ti. Que caralho. Olha lá, e Bulls, como é que é? Estás a abolir tu ainda ou daqui? Eu sou fiscal municipal na Câmara de Benavente. Ah, é chulo.
Não. Alguém tem que o ser. Os estão a trabalhar na Alemanha. Não, não faz um caralho. Ana faz. Olha. É como tu, João. Agora vem comigo. Mesmo riso. Realmente é isso. Pá, desculpa, não sei vim destabilizar. Estão aqui à frente. Não, não, isto já não estava muito destabilizado. Dead. Isto já estava muito o equilíbrio. E veio o gás, pessoal. Mas agora com o pessoal aqui andas a jogar ao Taker? É, pessoal. Ei. Aqui um à frente. Está muito estilo. Quanto? 5 a 6? Foda-se. Eu não sei, eu mal me levanto já estou a tiros. Há um gajo aqui dentro do outro. Há um gajo dentro. Ah, desculpa. Vem para as escadas, vem para as escadas. Não consigo, não consigo sair aqui. A ver, não está aqui o gajo. Run, Forrest! Loadout drop headed your way. Oh yeah, loadout. I'm hit! Vamos ver que havia gajos aqui em cima. Mas havia, foda-se. Gas is closing in, relocating the safe zone. Loadout também é lá em baixo. One dead. Is my game give up? Just take cuidado com os gajos aí em cima. Acho que o carro foi para a zona do túnel. Foi para o túnel. Shield down. I'm down. Wo ist er? Weiß ich nicht, ich wurde von allen Seiten angeschossen. Friendly RCXD. Der an der Baustelle war Killcam. Ich sag mir, Freund. Wow. Wow, ich stand hier. Ainda vou tomar a entrar ao jogo. Não. É rápido. Está aí, eu não sei mesmo. Os gajos bem, mas não os vejo. Foda-se. Já foi. O gajo está na casinha à tua frente. Eu sei, mas o tiro não faz nada. Agora vem rocket e o caralho. Ja, das ist normal. Ja, ist normal, ey. Scheiß Insel da. Vierer Insel ist so kacke, ey. Aber nicht mehr los da. Ich bin gerade gelandet. Aí estava aqui um gajo, não sei se entretanto já morreu. One there, one there, there. Não, vai, ué, caralho. There. Onde está a vir o gajo? There. E o Ziklit? There. O jogo está a abrir agora, não está a Taker? Eu tive que... Ah pá, eu não percebo. Eu disparo o carregador todo e eles já não morrem. Deita-te, caralho. Foda-se.
Ele assaltou o gás aqui, cara. Faltam 20... 12 segundos para eu aparecer. Aguardem aí um bocadito, que é para nascer. Então o gajo está a fazer reload, não termina o reload e começa logo a disparar, vai de maluco. É patrão. Como ela dizer. Saltou um gajo à nossa direita. Olha lá, Taker, queres ir ao Warzone ou queres ir à ilha? Ponente-me, ponente-me. Aqui estamos primeiro. Levanta o padre. Isso é o princípio, estou de cabo. Foda-se. Vem logo. Vem-se. O outro monitor. Outra vez mesmo gajo, mano. Foda-se. Ih, mano, outra vez é um cabrão. É que um gajo mete isto para o monitor principal. Vê lá nas opções que não tem para selecionar o monitor. Ai. Vamos todos. Uma puta. Instalando shaders to optimize, ok. Yeah, isso é uma seca. Certo. Uma seta. Já passaste para o monitor? Uma seta explosiva, é assim. Não, não, eu estou a instalar os shaders, eu já vejo. Que puta de palhaçada. Então vais ao Windows e metes esse monitor principal. Cala-te, meu. Porra. Tu vais às definições gráficas, tens lá para selecionar o monitor que tu queres. Sim, mas deixa lá isso. É, só, é logo a segunda opção. Ele diz-me, account privacy security. Enroll now or not now? But not now. Olha, já tenho aqui o leitão, caralho. Outra vez, a ver se está o espelho meu. Foda-se. Cal, se não está a jogar LOL, continua a jogar LOL. Hã? Acordou agora. Não, ele vive num mundo paralelo. Sim. Enemy soldier incoming. Naquele mundo dos brasileiros. Warzone, não é? Se morres uma vez, vais para a prisão, para a gulag, tens que lutar com os gajos para sobreviver, não é? Tens que matar para voltar outra vez para o Warzone. Ou então... Warzone é o modo no EBR ou a ilha? Ou então tens a ilha. A ilha está sempre a nascer. É o modo jogo. A gente já gosta de jogar, mas olha, a ilha é bem estressante. Sei que é para estressante. Então vamos para o Warzone. É o que tem. Ah, ok, é o do meio. Yeah. Já. Já posso mandar o... esperar, meu foda-se. Já te posso mandar o convite se quiseres. E estou a 47%. Eu? Não, não entro na parte, não separa tu os shaders. É? É. Yeah. Ah, ele está aqui a dizer: go back and wait. Oh, seu, eu sei que tu estás ansioso de jogar com um dos melhores jogadores do mundo, mas calma. Olha que aqui não há rockets. Ai, não há rockets. Rockets caçadeiras. Dá-lhe uma que vais ver. Acho que morres de inimigos e morres tu. Olha, mas há uma coisa que... Se dás um taco de snooker ao Miller. Ah, caralho, aí... Olha, se tivesse um taco, fodeu-os todos, caralho. Não acertava nas bolas, mas acertava no focinho. Luna, estás aí? Não, estou lá. Como diria o Fernando Fernandes, só merda. É só merda. Gostam vocês do meu nome, caralho?
Até já andam a buscar o teu Facebook, o caralho. Claro, a mesma conversa outra vez, foda-se. Foda-se. Um gajo já tem dois filmes lançados em Paris com outra vez, patrão. Não é, Miller? É, exato. Olha, isto tem que pintar o braço aqui. Isto tem que ser gajo, cara. O que é que gosta de vir para aqui? Foda-se, eu já vi para aí. Pelo menos uma ou duas equipas aqui já vi. Esta merda dos shaders é só agora, não é? Pois é, isto é cada vez para um update. No PUBG também é só equipas 4, não é? Já não me lembro. É. É 4. É mais. Não, também acho que a solo e de 2. Já. Ou pelo menos havia. O máximo acho que é 4. É uma merda do caralho, só 4 gajos, foda-se. Podia ser 6. É, se fossem mais gajos, podias ter melhor. Não, um gajo podia jogar mais pessoal. Pois. Se tu já com 4 te vês fodido, se tivesse mais gente do outro lado a jogar... Para que é que ele quer jogar com mais 4 se ele quer jogar a 2 a 2 depois no jogo? Exato. Tem frio. Tem frio. Gosta de um aconcheguezinho. É sim. Olha, tá aqui um gajo. Vai ser caçado. Tô. Ai! Estão lá fora aquilo. Eu vi. E vem matar o gajo. São armas de merda. Se puta por esta. Vocês não deviam ter fugido lá para o ovo, não fazer. Vai cada um para um lado. Exato, o mal foi esse. Claro. Pode inventar enviar a comida. Vou enviar. Pronto, estás cá hoje. Parece que sim. Caralho. Para quieto para levar uma padrada no chão. Queres configurar algumas armas tuas? Queres não, jogar? Caralho, isto é para arrebentar. Já está bom. Ele ainda não tem nada, meu. O que é que ele vai configurar? Foda-se. Oh, que caralho. Fazer os berros, caralho. Não, eu disparei os tiros e não acertei. Aí é bem. Vais ser caçado, meu. Está-te lá de esquerda. Estás a nível 1. Que estamos. Posso ter milho de cofre para ti? Tancando. Eu também disparei vários tiros no gajo e o gajo pumba. Eu vou por aqui. Vou se apanhar uma merda. Vamos ver se não apanho nada. Isto liga. Foda-se. É onde eu fico, é como é que não. Olha que isto agora é um aquecimento de um minuto até estarem todos os jogadores. A Luna está com... Sabes que no PUBG também é a mesma coisa, não é? O teu número de rank é G12. Eu odeio esta hora para jogar, foda-se, puta que pariu. Contra aqui, isto é só merda. Já morreram todos? Não, faltas tu. Eu estava a meter a tiro. Eu sei. Enemy UAV overhead.
Como não tenho M16. E prontos. Tu quente o caralho. É isso. Eu não sei como é que ele me viu e coisa. Eu quero ver naquilo game. Ou então não. Não vai dar. Não percebo. Às vezes há aquilo game, outra vez não. O gajo matou com aquilo game, matou um pai a centímetro de distância com uma grau. Aquela merda não conseguia disparar. Aquela mira 3 vezes. Aquilo nem se. Olha, vou marcar o lado para a gente saltar. Vá. Ok, já marquei. O M é para abrir o mapa. O? Ué? Ué? O M, M. É igual ao PUBG. Então pronto, se é igual ao PUBG não, vou, não deve se estar a explicar, pô, não? Isto é igual, olhos tem a rota. Então é onde é que é? É onde eu marquei. Onde ele marcou. É onde está a DEM? Ok. Já. Yeah. Certo. É quase igual, meu. Yeah. É. Para sair do avião. Tá, qual é que é? É Space. Ok. Chaves, divirtam-se. E para abrir o paraquedas também é Space. E para fechar é o C. Mount. Já tem. Tens de fazer alguma coisa? Não, se calhar tens de parar e voltar a meter, não saiu da parte. Pode bugar. Eu só meti depois de ele sair da parte. Ah, ok. Não tinha reparado. Estamos sozinhos. Dizes tu? Meti para 3. Também há meninos. Também acho que vai. Tchau. Tchau. O máximo que tu tens são 3 escudos. Contigo e podes ter 5 suplentes. Ou então, se apanhas um cliente, podes ter 8 suplentes. Ok? Certo. É, pá, a gente vai jogando. Caga nisso. Caga nos coletes, né? Ah, para matar, isto não é para estar com os coletezinhos. Não é para fazer moda. É, exatamente, isto não é. Vamos ver aqui com a nossa querida, como é que é? Onde é que ela está? Deixa-a andar sozinha. Deixa-a andar sozinha que ela está a fazer dinheiro. Isso soa um bocadinho mal, não é? Eu nem digo nada. Eu só observo. Dá para pôr coisas em single? O quê? O modo disparo? Consegues. Tá, é na tecla B. Experimenta lá. Mas é que certamente as armas que são de tiro único. Muito prazer. Pois eu não devo ter essa comparação. Olha que tu podes ter duas armas, é contigo. Melha a maca. Ok. Posso ter duas armas? Duas armas tu contigo. Eu tenho uma pistola. Sim, mas podes ter duas armas. Ah é? Ah, estou bem. Estão a disparar, pô. Caga para a pistola, meu. Eu estou a marcar para dar, mas não sei se já viste as armas marcadas. Vem aqui, Tecker, vem aqui. Tecker, para. Olha, estou com esta.
e esta, estás a ver? Se vê com um pulsão de cor. Olha o míssel! Só que ele larga-me a outra arma. Não, tens que rodar na roda do rato para tocar. Outro. Ah, ok. Outro. Patrick, agora nadei. Isto não explode, porque eu acho que isto está tipo a entrar noutra realidade. E se vês uma cena do barco. Para aqui coisas, é? Qual é que é o layout? É o 10 mil. Deixa isso, cara. Manda para aí. Estou no telhado aqui em cima. Onde estamos? Mais a merda da caixa. Careful, Patrick. On the roof. Tem mais. Tem mais um. Fuck. Oi, o gajo. Está aí uma equipa ali em cima. Já matei. Não mataste nada. Não, só mandou baixo. One dead. Ah, não. One down. Ainda estão lá os gajos. Ainda estão lá. Dead. Ah. Tem que andar aí depois. Rachão. Tirei do escudo. Primeiro andar, desculpa. Vai lá, Taker, matar o gajo. Okay. Vamos ver. Não estamos primeiro, estamos longe de chão, pá. Depois vou corrigir isto para mim. Olha, uma equipa aí, é? Tipo... O que foi isto? Mais mísseis. Andei mais um. Não, está no telhado. Foda-se. Está sem shield. Shield logo. Morreram os dois. Morremos. Uou. Alerta. Eu matei um, mas morri. What the fuck? Ei, mata o gajo, meu. São três. Foda-se. Eu vou ter que... Ei, a filha da puta matou-me. Cala-te, nós estamos com um alerta de mísseis. It's a downtown bombardier. Get it up. E agora não está. Tá. Oh, fuck. Downtown, bombs on downtown. Enemy UAV overhead. Marca-me aí, que eu não sei o sítio. Oh, foda-se, right side, right side, right side. Careful. In the section of English. Yeah, thank you. Missile! Yeah, there. Salta, Taken. Olha aí o drop. What? Vira para trás. Isso, olha aí, faz o drop. Ah, das heißt, verdammt, wird bombardiert. Um balas, meu, foda. Foda-se, ele vem com o revólver. Ai, puta que pariu. Onde é que vocês estão? Está tudo vivo. Mas eu estou no espetor. Eu não sei para onde é que é de ir. Eu posso errar aí ou... Aqui não está ninguém, mas também tem merda. Estão lá no mesmo sítio, hein, Taker? Vai ali apanhar armas ao pé da caixa. Olha aí. É mais uma caçadeira. Precisa de munições. Mais uma caçadeira. Três caçadeiras. Ia que o que era. Vou trocar em baixo. Mas onde é que o gajo está? Atrás no muro. Onde está aquela garagem, onde está a caixa. São mísseis, meu porra. Então, Taker, isto não é PUBG, caralho. Ah, pois é. Jesus, mano. É que nunca há nenhum. Então, Luna. Ei, foda-se. Ei, não. Toma, incha. Tenho que sair daqui. Metes. Estou no prédio azul. Mete escudos, Luna. Ah, já percebi. Tenho munições, não tenho nada, meu. Isto porra. Vamos ver para aqui todas. Prédio à direita azul, estão lá gajos. É incrível que eles ao longe me veem tudo. Pô. Mas é que estão mais dois. Um telhado. Tem mais dois escudos.
Mete mais um. Eu não sei, eu consigo fugir, mas acerta-me na mesma. Mas eu não tenho dinheiro para te comprar, João. Já. Yeah. Tens que arranjar dinheiro. Vai aí dentro. Roubar as bombas. Foda-se, é que não há nada, meu. Está uma cagada, meu. Aqui nas bombas ainda há aqui caixas. Só quando ela tiver 4 mil é que ela consegue nos comprar, até, cara. Não, um bocado aqui, eu passei aqui e estavam cagados. Já está aberto. Estão aqui gajos mortos. O gajo vai aparecer da tua direita, da tua direita. E em cima também. Sim, aí. É o sniper. Já basei ali na casa azul. Deixa tentar aqui, apanhamos o carro quando for lá. Bora, bora, bora. I'll drive. Ui, que está aqui, gajo, rápido. Anda. Vamos embora. O que é que tu queres? Bora. Eu tenho que sair daqui. Então salta, caralho. Oh merda, foda-se, tem muro à volta, meu. Sai fora. Queres apanhar esse carro? Caralho. Até que o carro estava lá. Sobes. Ei, eu vou lá, impossível, meu. Como se a primeira vez no carro. O gajo fica com a cabeça ao mesmo nível da minha arma e não conta com o headshot. Não percebo. Se você perder, você está morto. Não mata porquê. Olha aí. Eu mandei um ao chão. O outro baixou, agachou-se. Ah, agora chão. Pira, eu agora mete um caralho. No sai daí. Vamos tentar. Vira-te aí. Salta para a tua direita. Foda-se. Já, para de gritar, meu. Olha um gajo aí à esquerda. Já tenho outro já a dar-me tiros e o caralho. It's nothing. Oh, meu, sério. Ok, só um segundo. Eu tenho que pôr outra arma para isto. Eu também tenho que mudar aqui. Que esta, eles acho que alteraram esta arma. Esta arma está atrás de ti. Ih! Capoeira. Vou preparar um loadout para. Vai ser este. Onde é que está esta merda? Foda-se. E agora como é que é? Agora vai entrar outra vez. Outra vez arroz. Outra vez arroz. Foda-se, estou na tarde. Ai ai, eu fiz o TikTok a nevar. Ai ai. Acho que está qualquer coisa aí que não está a bater bem, ou seja. Isso é normal. Ai, foda-se. Não estavas a falar para mim, pá, não? Estava. É. Mas acho que estava a falar para quem? É que eu não te ouvi. Mas não era nada de importante. Pois. Não sei ideia. Olha, foi o Instagram já está com problemas outra vez. Tá, eu tenho tá, o Instagram. Está aqui, está a aparecer na... Nas notícias, que foi abaixo. Vai ser o fim do mundo. É, vais ver. Foi como da outra vez. Foi o Instagram e o WhatsApp. WhatsApps. Agora... Ih, mataram-me cá de cima. Poxa, como é que é possível?
Oh, Tekker, vê lá se agora não morres logo à primeira, meu, foda-se. Aí, ó, João, tu devias estar tão caladinho, meu. Ele, calado. Prima gaja, morrer em todos os jogos. Faz horas para não morrer no depressa, foda-se. Ai, Jesus. Bem. Vamos só mais um bocadinho para acabar a arma. Eu também não estou a fazer. Já acabei. Até este ponto. Já marquei. Militar base. Só um segundo. Menos segundos, menos a foto de férias para ti, é? Ah, marca, ah, já está. Talvez para ali, ai, nossa senhora, este gajo. Passa de morrer. É para ver se aí o maçarico aprende a jogar, caralho, não estamos fodidos. Oh, pá, quando começar a. O gajo é que não precisa nada disto. Isto é igual. Vê lá se eu não meti logo o outro a fazer o. Quem é que já saltou, caralho? Tudo era para aqui, estava o código. Oh, olha lá, para onde é que era? Era para aqui, caralho. Ele está a te enganar, Taker. Também não estou muito longe. Oi, bora para ali. Estou aqui lá, boa da gajo. A sério? É onde eu marquei o azul. É. Porra, agora tu andas agora a fazer. Agora ficou atrás, pá! Fodam-se! Claro, e depois para aí. Ai, o cabrão! Há que merda que já mudam! Mas aqui tiveram gajos aqui. Ui, portas abertas já. Já, e o gajo está aqui embaixo. Pô-se, quem é que está a passar o rato com uma violência no tapete? Meu, até se ouve. Deve estar a gozar de ser. Ah, vem para reclamar, meu. Só com uma pistolinha, ó menino. Só, é só para tu ver. Só com uma pistolinha. A onda? Onde é que foi isso? Cá em baixo. Eu não ouvi nada. Lê ao lado. Mas eu ouvi. Enemy soldier incoming. Oi, vi um gajo. Ui, um carago. Vem aí o gajo. Anda, Luna, anda. What the fuck? Anda lá, caga por isso, foda-se. Anda lá. Petri. Parte yeah. Maca. Oi, está aqui o gajo aqui dentro, onde eu marquei. Ui, foda-se. É embaixo de cima ou embaixo? What the fuck? É baixo, na outra casa. Aqui está a correr mal para caralho hoje. Outro lado.
Ei, cara, só estalinhos ali do lado esquerdo. Ei, uma pistola outra vez. Ei, o que é isto? Que pistola mais lenhosa. Olhem que se for num desses indivíduos. Nossa, a esquerda toma-se um gajo. Essa é a boa ideia. Ele vai zelar no pátio. Alright, lads, let's get it done. Vê se consigo ir buscar dinheiro para vos salvar. Não morres, primeiro. Estamos perdidos. Ei, agora não sei o que vais salvar. Está muito. Não é como um botão de autodestruição numa bomba nuclear, é, não é? Oi. Oi. Oi, tudo bem? What the fuck? É ali? Roubalho o helicóptero. Não acredito, meu! Morremos. Vamos invasion. Até que para mim azul, pá. Ativo o botão de autodestruição. Shield break. Shield break. Yeah, I think it's fight pushing mesmo. What? Mas já está morto. Não, não, ouvi a vida da partida. Eu tenho que fazer aqui uma coisa aqui nas minhas armas. Espera aí, que eu sou. Estás sempre a mexer nas armas. É uma merda. Deixa nunca mudo. Meu, dispara aí para a casa onde está a subir ao carrinho. Só ver como se está aqui no meu lado esquerdo. Estás a brincar? É... Ah, não, é verídico. Espera aí, é PP 90, 19, no gajo. O gajo vira-se shotgun e mata-me. Tá, isto está a correr, muito bem. Tá, não está. Foda-se, ainda por cima agora estou a ser procurado. Get ready to fight, you're next. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. But if you lose, you're done. You're up, soldier. Now go sort this out. Olha o gajo a vir à direitinha. Headshot, hein? Pistola. Tá certo. Tá meu. Pistola, foda-se. Mas é a segunda ou a terceira vez, mano? Eu é a terceira vez. Morres ou não morres, caralho? O que é que eu não estou a fazer? Nada. Não. Bora, já está aquilo que eu queria. Não, já está aquilo que eu queria. Agora já está. O que é que vai acontecer? Vai matar tanto quanto eu. Não pode estar a jogar? Pode estar aqui? João? O Flávio está aqui? Aonde? Vocês já acabaram desse lado? Vocês? Sim, vocês. Já.
Já começaram outro? Já. Yeah. Vamos para. Estamos para. Isto é rápido, isto é rápido. Era para dar e mais jogar com o Taker. Então o João pode começar ainda ou não? Podes ou não, João? É isso, é. É. Ele só é. Hã? Eu não ouvi. Hã? Jesus. Só ouve o que te interessa. Estou a dizer. O que é que disseste? Estou a dizer que podes andar para trás para entrar o Miller. Ah. São verdes. Foda-se, não há que ideia, caralho. Peraí, eu vou dar uma joga com o Tay. Foda-se, não vejo personagens, não vejo um caralho. A missão não parece os cães. Ei, o senhor é paneleiro! Quem é que disse isso, caralho? Hã? Antecker, já subiste a nível 3, caralho! Ainda agora comecei a disparar! E estava no 2, quando foi para o segundo jogo. Foda-se! Usou-se na Bela Rosa. Eu volto na ronda, mete-se a Undertaker Spin. I'm here, Patrick. Ok. I'm here too, boy. You're fucking idle. Get yourself sorted. We'll be deployed shortly. Sound gaming. Undertaker, o andamento é outro. Foda-se. Boas, pessoal! Ué, é a pessoa que estás a levar nos cornos aí embaixo. Eu! Yeah! Boas, pessoal! Pessoal do gaming! Yeah! Marca, Miller. Miller, é para marcar, mas é o Pixar. Há bocado assim, o E começou a rodar e eu. Foda-se. Foda-se. Sabes porquê? Porque um gajo nunca sabe onde é que os gajos vão parar. É pá, mas não posso fazer isso. Não podes, é marcas. Se lá tiver gajo, tens que entrar em gates. Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Oh, Taker. Vai para o lado esquerdo do avião que ele está a virar para a direita, caralho. O avião tem que ir para a esquerda. Está a brincar com isso. Estás aqui, estás ali. Ele de vez em quando confunde com ele. Era para equilibrar o peso, caralho. Aquele avião era só para ti, dizia lá. Transporte de gato. Taker, paraquedas. Assim não chegas lá. Não pode, quando saís do avião e se for zonas distantes, abre logo o paraquedas. Estou-me a habituar, pá. Sim, mas o senhor já podia ter dito essa merda. Só cá bocado, só cá bocado. Estás a onde está o verde? Pois o verde estava onde estava o castelo. Pois o castelo estava além. Eu se não estou em erro, nada. Carregando na tecla do Q de Quack 4, tu consegues depois ver a 360. Vem alguém à tua volta. Porra, nada. Ai, caralho. Boas. Ei. Boas. Ai.
Ainda estamos. Foda-se. Quem foi a puta que chegou? Alright, lads, let's get it done. Pô, queres ver? É, assim. É, ele não vai matar. Tudo que é puta, atenção, é tudo para macho. Não, não, não há cá mais interpretações. Ok? Flávio, queres ver? É do norte. É, já se for do norte, para falar assim, foda-se. Porque estava os cães horrendos, caralho. Para riba de Jane, foda-se. É de ribatejo. Vou dar a ratão. Estão fodidos, então. Foda-se. Ai, a merda aí do norte, sabes? Puta, cara. E eles logo a queimarem-se. Então? Quem diz verdades não merece castigo. Não estou a ouvir um caralho, sabes? Tá, estás com interferência aí pelos lados. É isso, é. Tens de sair debaixo do chaparro, pá. Está a foder. Não há chaparro. Só há campinos. Pois é. Estás fodido ao Flávio, que ele tu podes mandar o que mandares, mas ele tem tempo de resposta. Ele não é alentejano, ele é ribatejano. Por caminhos onde não possas regressar. Eu um garrafão. Dá-te lá de merda até ao pescoço e ainda relincha. Foda-se. Temos poeta. Poeta não, escritor. Poeta é. Querem mandar vir o loadout? Manda. Então vem cá. Assault rifle located. Dá-me o dinheiro. Então, disseste-me assim, vem. Onde está? Eu estou. Estás com quem? Anda cá, Luna, ao pé de mim. Dá-me dinheiro. Então, mas tu não estás na parte. Estou, eu mudei o nome, Flávio. Ah, tu é que és o Shepard. Sim. Onde é que tu estás? Mudou para Chaparro, não. É bem vindo, tinha aqui um gajo Shepard. Quem é que é este? Já se movem. Aceitaste o pedido. Comecem a vir para cá por causa do gajo. Yeah. Tá, começar já. Ó Taker, não sei se sabes, tu podes pôr os escudos, caralho. É para ninguém te conhecer. Chega. Aquele leitão do caralho está lá atrás. Ó João, cala a boca, foda-se. Ai, eu não acredito. Do caralho. O gajo... Tá, a gajo já dá a ti. O gajo vem com o míssil lá às costas. Não é só merda, não. Hold out. And the tech diz-me. Moving out. Care package marked. Olha só o que é que ele traz às costas, Luna. Anda cá a ver. Luna. É meu, cala-te. E anda a buscar o loadout. Pois. Então se ele está a dizer com o loadout aí, está a dizer. Aqui tens armas que o jogo te. Perfis que o jogo te dá. Mas quando tu configuras os teus próprios perfis, também aparece aí depois. Pega nessa merda. O gajo quer andar com o rocket às costas, olha lá. Espera aí. I'm moving. Oh Taker, tu podes meter mais uma blindagem. Tu podes até pôr 3 blindagens. Carreguei na tecla do 4. 4. Já. Ah, venha. E há de ver quantas suplentes é que tu tens. Apanhei uma. Já. Olha, essa gaja está... Caralho. Mete ele. Bueno. Uma caixa. Não é que é possível. Superstar. Promenade. Superstar? Promenade. Superstar. Star of Stone. Promenade. Ok. Flavio hat gesagt, also machen wir. Ja, der hat gefragt, also. Ja, ist doch okay, ist doch richtig so. Comprar a caixa das munições. Já, está tudo aberto. Andem aqui. Anda cá, Taker. Vira à tua esquerda. Esta merda está toda vista aqui. Cá? Tens aqui. Apanha isso que é para ter as munições. Estou a abrir uma caixa. Antes. Acabei de abrir a caixa eu. Vê se consigo.
Já consigo. Enemy UAV overhead. Essa não estou a mandar aí, vida devem estar perto. Anda-se, é. Estamos fora da área. Vocês não estão aqui neste armazém. Não é para o fundo. Onde? Marquei. Eu sei, empate. Ei, caralho, já me pus no chão. Foda-se, levanta-me. Shield down. Quem é que me levanta? Ninguém. Ah, scheisse. Foda-se. Era um cluster ou um striker lá para cima. Vamos passar rápido. Gas is moving in. New safe zone located. Luna. Bora. Se tiver, bora. Mas eles estarem a lutar essas casas porque... Olha aí. É caralho. Lá para cima, é lá para cima. Strike aqui para cima. São dois strikes ao mesmo tempo. Vamos ir mais ou menos para esta zona aqui. Ei, pois, quem é isso? Já vos vejo. Tem um gajo aqui, espera contra mim. Foi. Já morri. Está down? Onde é que os gajos estão, meu? Tem um gajo à frente, Flávio. Estou vendo no mapa. O quê? Não. O cabrão mandou a faca. No momento, preciso momento que eu virei a esquina. Ele virou a esquina. Os gajos são sempre os maiores, foda-se. É uma coisa incrível. O gajo está do teu lado esquerdo, se é. Foda-se. A sério. Onde? Não tem ninguém para lutar. Como tu mira, como a Lula tu me espalha? Yes, invasions, yeah, we're going to show some. Da. Uou. Nem acredito, foda-se. Olha. Olha lá, caralho. Acaba a contagem. Foda-se. Assim no loot. Bem. Ora bem. Onde é que eu vim? Foda-se. Ah, foda-se. Luna, vais para fora do círculo, tu. Não nada. You're up, soldier. Go sort this fucker out. Já vou voltar. Lança o loadout.
Flávio, base daí. Ora bem. Isso é fora, caralho. Bora, bora comprar o loadout. Falando, Flávio. Que loadout marcado está fora. Aqui? Ele está a falar é com o Flávio. Yeah, das meinte ich, habt ihr es geschafft? Ja, wir schaffen es schon, euch da wegzukommen. Ja, das meine ich, habt ihr es geschafft, da wegzukommen? Ich tue voll ab, ich gehe mal zu Loadout. Mein Geld liegt an der Buystation dazu. Ich komme sofort. Opa, opa. Da ist der Gas a chegar. Ich estou dentro do prédio, da parte de fora do mato. Nein. Wohin? Nein. Nein! Ah, ok. Meu gajo. Eu estou a ir. Ah, tá. Já foi tudo limpo aqui. Ó, oh, Taker! Ok. Taker! Di! Os dois leitões estão no tacho. Tu e o Miller. É? Nossa, cala um bocado, foda-se. Da hätten sind eben zwei, drei gelandet, Hugo, und ich würde da weggehen. Ja. Warte, Luna. Está tudo visto, não é? Vejo. Só tenho 30 bolas. E pistola. 30, né? É como eu. Mas tens duas granadas, tu. Lá vem piada parva. Hã? Eu já disse sim, eu uso. Ya, mete isso aí, eu uso. O caladinho é de um poeta, tu vês. Mas como eu faço? Está calado. Ah, ela já me conhece, caralho. Opa, assustaste-me. Isso acontece. Abri a porta na cara. Estava ali de passos. Olha, já podem tratar o... Taker! Sim. Ok, já está. Se eu é, prepara-te. Já. Yeah. Não te vou levantar. Dentro das casas tem shields, tem... Yeah. Tem armas. Move in position. Tem ammo box. Flávio, bora para a zona. Just inbound. Tem ammo box aqui fora. Criar o tipo de arma, caralho. Wir müssen eh zu dir kommen, ne? Wegen Zone, ne? Ja, wir sind schon auf dem Weg zu dir. Kannst du ein bisschen so im Rücken gucken oder von dir aus? Irgendwo waren eben welche hier. Remes Messe Kukria, haha, caralho. Merda, né? Eu não sabia. Hã? Flávio. Já habita? Não, vamos escutar. Vou dar um EV. Aqui nice. É para o outro lado. Está aqui um escudo para quem quiser. Set body armor here. Foda-se, já aprendeu a marcar, caralho. Oh pá, isso. Na escola onde tu andaste fui a professora. Foda-se! Sim, não, João. Isto hoje é só. Isto hoje é só. Foda-se. São artistas. Oh, oh, Taker. Podes dizer mesmo aí... que o único artista aqui sou eu. Estás aí. Estás a influenciar o pessoal todo, caralho. Posso que agora assustado. Esta, essa é arma poetas. É porreira, oh, Taker. Entrou lá para dentro. Entrei. São três, são três, são três. Ah, seis. Já tenho uma. Esta é muito boa. Entrei. Já banguei de ontem, essa que está aí no chão também é jetzita. Uou!
microfone voou. Ali, Luna, olha. Uou, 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 uou. Vivendo Galaga sniped. Tem niemand. SMG located. Doch, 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 irgendwo ist ein Sniper. Ja, wie ich auch. Ich weiß nur, ja, wo. Arm ist hier. SMG located. Ich glaube hier, oder? Und hier Kikulit. Nee, nee. Kann sein. Nee, nee, ich hab so Zoom dran. Ja, jetzt gerade bei mir. SMG located. Caralho! Nem deixaste os outros. Há ali um. Fazer uma marcação. O que é aquilo ali? Ok. Aqui foi alguém, que fez, comprou para um colega de equipa nascer. Voltar. É para a gente? Se quiseres. É para. Isto vai ali para a zona do aeroporto. Move in position. Ora, eu tenho entrem, entrem rápido. Para ver se vamos mais rapidamente lá para a frente. Anda, passa, cabrão. Jesus. Vamos ter cuidado agora, aqui está, olha, está ali um gajo dentro. Então. Anda, matei um, e lá está o outro. Isso é mais dois. Vamos se foder. Ah, vamos ficar à frente. Parem-se para sair. Bora. E nem sei se cheguei a matar o mesmo gajo, mas atropelado ou foi? Ora bem. Deixa-me tirar esta merda aqui para não estar a fazer barulho. Sai, gente. Então porquê estão a esperar? O EV, mandaram o EV os gajos. Eu tenho um cluster, depois se quiser. Onde é que era aquela zona? Aqui não tem passagem, Miller. Isto havia aqui um, onde tinha as malas, que era porreiro. Caralho, já não chegamos lá. Oh, Tinonis, venham atrás. Olha, vamos ficar aqui neste cantinho assim. Uns olhar para um lado, outros olhar para o outro. Olha, vou meter aqui uma mina, vou meter aqui uma Claymore. Yeah. Está aqui uma Claymore. Olha, fechou a área. Foda-se. Está a fechar, bora. Ih, que bom caralho. Onde temos que ir? E onde estão os gajos? Heading this way. Espera aí, venham cá, venham cá, venham cá, não vão por aí. Temos que ir por dentro do aeroporto, senão. Oi, oi, exato. Anda para aqui, Luna, anda para aqui, onde é que tu vais, Luna? Ai, que bom caralho. Já estou em cima. Para que é que corres ao lado contrário nós estamos? Espera aí, Taker, vai devagar. Não usou bem estes espaços. Taker! Vem um carro, vem um carro, vai bater. É o gajo do Cruel. Está aí ao pé de vocês. Isto não vai dar, temos que ir mesmo para ali, foda-se.
foda-se, isto está mesmo a correr mal hoje. Mas tu estás a correr lá para fora, meu. Não, não esperas que um gajo diga alguma merda? Cuidado aí, olhem lá. Então tu vais para o sítio onde eu morri, Miller. Não, já viste que eu tenho o gajo nas costas? Já, yeah, ele tem que fugir mesmo. Foda-se. Caralho, mano. Tens que aprender a ter calma, mas é sempre a mesma merda. Depois estás a estar a correr, deixas um gajo ver as merdas. Então, mas o único caminho era por ali, Miller. Desataste a correr, feito maluco, por ali afora. Morreste logo a seguir e a Luna morreu logo a seguir. Temos que ir então com calma. Para voltar para trás? Se é, temos que ter atenção à merda dos telhados. Ver se alguém é à frente. Tu vais a correr, estás a fazer barulho, eles ouvem-te, matam-te. Cascos daqueles. Hã? Os cascos. O prego forte. Ademais, quando tu foste lá para a frente, dava aí para ir por trás ainda. Estou no chão. Que jogo é este que vou anunciar amanhã? Vou mostrar algumas imagens. The Day Before. É tipo, uma mistura de Days Gone com Television. Mais tarde. Vai para o outro lado. Um bocado parecia-me que era quase meia-noite. E que cara é que foi isto? Uma explosão aqui dentro. Ai, isso. Ah, mano. Por trás. E como que isto está aberto na área toda? Fogo. Está aqui. Um, dois. Está lá o outro. Não queres isso, é? Marca aí. Não sei. Já está. Ok. Abre logo para quedas. Não. É um 3. Sou good, carreta, um dano. Bomba no scheiße. Espino vira de dano, treino. É show. Schon wieder gewollt, ne? Aber warte ein bisschen, er lugt da, viu, weil er kommt gleich oder so. Ja. Oh, Granada, estás a pensar que me vais passar, não? Foda-se, tu também é sempre a acelerar, caralho. E vou passar, vou. Até esse caralho. Tu, em vez de estares atento ao jogo e a ver se vem alguém à volta, estás-me preocupado se ela passar à frente. Eu estava a ver se vinha alguém. É. Ora? Ah, tu não te fez, não? Eu não sou um bisschen, warte mal. Granadas do caralho. Puren. Scheiße. Olha o scheiße agora aí. Fogo, marca aí uma cena. É, estou com ele. Para comprar. Vou ali para aquele. Para comprar. Yeah. Ali. Estão ali, mas agora esquece. Yeah, mas eu mesmo só de estádio, não dá para resolver o terapia, não tem nada. Yeah. E quanto é que o estádio não dá? Dá, dá, nicht land. Warum nicht land? Nein, nein, da werden welche sein. Nur der Melli. Und da wurden welche. Da sind welche wieder geholt worden. Geht ins Stadion. Da in die Mitte. Ja, nicht in die Mitte, geh ins Stadion, um für sowas zu looten. Ja, aber wo kann man die kaufen? Im Stadion gibt's auch einen Einkaufswagen. Du hast sowieso kein Geld, was willst du mit kaufen? Ja, 800. Erstmal looten, komm, erstmal Waffen, erstmal looten. Der Rest ist später. Eba! Nicht hier. Ja, lá em cima, caralho. Foda-se, sai da frente. Dá a roubar o bicho. Já vai roubar alguém, é? Já vai. Olha o teste aqui, Truppen. Be advised, your teammate has been marked as a high value target. Keep him secure. Caralho.
Estás a dar as tuas impressões ou take? Já tenho. Ah não, já temos dinheiro para o loadout, querem? Não. Eu estou um bocado longe. Ah, isso. Deixa eu vir aqui. Vai coletando mais e depois. Não mandes agora, vai coletando. Vamos explorar mais isto. Não temos cá ninguém. Caralho, logo aqui cá abaixo, foda-se. Isso acima que é fodido. E já tenho dinheiro para caralho, mano. Estou aqui kit, kits médicos, é? Quem quiser. Scheiß Reload. Ja. Arms here. Boah, der war One-Shot am Ende. Fuck, ja. Ja, der war fast. Ja, den hatte ich fast. Já tenho dinheiro para dois. Porra, já os vimos, meu. Foda-se. Oh, João, tu precisas gritar porquê? A gente está a te ouvir. Não, é que está sempre a repetir a mesma coisa, meu. Onde é que está aqui uma caixa? Uma caixa de escudos. Foda-se, não há... apanha. Eu tenho. Foda-se, está aqui numa estação de compra aqui. Nós estamos bem afastados uns dos outros. Engraçado, é um bocado isso. Espera aí que é para estarmos a lutar. E tu continuas a teimar em querer comprar essa merda à força toda. Ai, sempre com uma... um nervosismo, fogo. O que é que se passa? Passa mal. Alguém quer um colete de 8 de blindagem? Eu preciso, já aí vou. Mas não foi por caralho. Está aqui marcado. Pode ir, Pires. Pode ir, Pires. Foco uma com os medos. Quem é que anda a vai, tio? Eu. Sou Taker. Taker? Ah, eu estou calminho. Taker andas, meu menino. Estou ao pé do moinho. Pots. Já apanhaste? Já. Não. Vai. Onde é que está aqui perto? Acho que não há aqui nenhum aqui perto. É só aqui. Mas se calhar isso vai fechar a área e vai ficar já fora, mas... é o Taker que andou aos tiros. Só te... Flávio, mata-te! Flávio. Yeah. Vamos ao sítio onde eu marquei. Yeah. Vamos juntar. Podemos ter arranjado para Miller, um apanha aqui esta caixa de coletes. Está aqui, olha aqui. Assim temos uma caixa de coletes cada um. Pois, só que agora perdi o Silent Cell. Pois, eu preciso pôr... Bora. Foda. Onde é que tu vais, é? Está aqui, mama. Onde é que ela está? Sério. Venomot. Taker, não queres vir ter com a gente? Um loadout? Já, entrei. Pode pedir só.
É o quê? É BR3. Andaram aqui. Ah, ok. Não, porque eu pensava que iam pôr o... Oh, Taker, depois apanha isto aqui que eu assinalei aqui. O mini real. Anda lá, caralho. Ouviste? Apanha isto que eu assinalei ali que estão coisa azul. Comprar munições, depois já apanho outro. Mas queres que eu tire o arame que é para engasgares bem, não? Engasgares? Não é para apanhar. Não é para apanhar. Ai, senhora. Eu tenho. Pois, eu estou a dizer que não é para apanhar. Eu é comprei a caixa das munições. Pois, você ainda estás para comprar, meu. Deu tempo para ter que chegar aqui, meu. Foda-se. Olha, mas é para hoje? Pô, apanha as armas que eu meto logo a seguir a caixa das munições para fazer a tatuagem. Está aqui. Ok, agora. Deixa eu ver como é que está. Temos que sair daqui. Foda-se. Está aqui esta Claymore, alguém quer apanhar? Ora... Está aqui munições extras, Taker, aqui. Não, não sei, cara. Bora, siga. Onde é que a gente vai? Anda atrás de mim. Vou lá drop. Vou lá dar drop. Não. Aqui, onde estou? Vocês sempre andaram uns ao pé dos outros. É pá, eu podia ter comprado um EV, meu. Foda-se. Pois, agora que falas nessa merda. Foda-se, podíamos ter comprado um EV cada um, meu. Foda-se, Miller. Olha, na próxima compra, comprem todos um EV. Tem que me posicionar. É chegar lá, neste carrinho que eu marquei. Clicas e depois tem várias opções de compra. Uma delas é o EV. Depois clicas na tecla que te aparece. Chama aqui, está batendo contra o dizendo. E faz o EV que é o radar. Foda-se, só se é. Bora, meu. Para estar a ver as casas, meu. Foda-se. Patrick. Entra o filho ainda. Flávio, para. Até queres comigo. Marcador azul por baixo de ti. Já. Se calhar até vamos ao estádio. Oh, foda-se. Luna. À minha beira. Luna, à minha beira, Luna. Eu estou à tua beira. Não, o cara é de um jogo que este gajo joga. Esteja com atenção, foda-se. Puta que pariu. Eu devo distrair-o de certeza mesmo. Puta merda é mesmo. Foda-se. Ele anda sempre distraído comigo. Contigo do que Quê? Bora. Olha, tá aqui um EV. Olha, apanha já esse, Taker. Pronto, isso agora está a aparecer a tecla que tu podes mandar. Quando nós. Olha, barulho é este. Nós estamos com. São os mísseis. Deve ser o 3, acho eu. Já. Mas não preciso mandar agora. Ok. eu não sabia que isto era logo instantâneo. Sim, okay. Pronto, agora podes ir lá e comprar outro. Anda aqui. Chegas aqui. Tens dinheiro? Tens. O EV. Olha, comprei máscara de gás. Eu já comprei a máscara de gás também. Máscara de gás. Quem não tiver self revive kit, comprar. Olha, quem é que era esqueleto? Está aqui. Já tem todos os esqueletos de 8. Estás a safar? Taker? Ah, siga. Ok. Taker, queres um colete de 8? Está aqui um colete de 8. Anda cá. Olha aqui. Marca-me. Foda-se. Eu não tenho. Onde é que está o colete? Eu já tenho colete de 8. Está aqui. Está aqui. Isso vai. Segue. Vai ter com o Patrick. Está bem, cá para dentro. Que é isto? São os meus. Eu estou a ser off-passing. Vou tentar ir para aquele lado. Olha, jetzt wird Downtown bombardiert.
Das ist mir neu. Ja, ja, das ist, wenn du Zombies machst, da kannst du diese Bombenattentat da. Kriegst du so eine lila Karte, dann gehst du in so einen Bunker rein. Und dann kriegst du so, kannst du für 20.000 oder so dieses Bomben. Da fällt mir Tinte sehr trash. Ah, uma coisa, Tiger. Viste que eu abri a porta devagar. Se tu fizeres mira e clicares para abrir, tu abres um bocadinho. Viste? Ok, já. E depois podes empurrar o resto da porta devagarinho também. Eu vi. Nossa, que marro. Tem que cuidar que os gajos que possam estar no telhado. Então? Oben baixo, mano. Du musst dürfen nichts mehr sein. Ja, aber sind wir sicher, oder nicht? Ja, oben auf dem Dach kommen die Bomben, ne? Ah, okay. Aqui ist coisa para munições. Oder será isto? Mark some gear. Schmeiß mal zusammen. Patrick? Ja, ja. Achso. Estou para o outro lado. Estou no buy station. Nächste buy station ist direkt hier vorne. Ist direkt. Pode ser agora partido. Se não andasses a tentar apanhar mais merdas que já não consegues, se calhar, né? É que o Taker a jogar esta merda a primeira vez está aqui ao pé de mim. Até eu estou a acompanhar a Luna, caralho. É isso. É, não foi, estou bem minha, estou atrás deles. Estás aldrabona, estás aqui ao pé de mim, caralho. A melhor maneira para ir para lá sem vais morrer. Agora está aqui um carro. Anda comigo, Taker. Vamos apanhar o carro. Alguém abriu uma porta? João. Ok. Eu chamo o drone. Gas is closing in. What? What? Eu vou entrar no carro quando vocês estiverem todos aqui. Que é para andar nas vistas. Aqui o gasóleo está mais barato do que aqui. Já sabia que ele ia ter isso. Caralho. Bora. Anda granadas, corta granadas. Alto lá. Deixar a pele. Ah merda, foda-se. Caralho, estava a ver o mapa. Vamos tentar para ali. Está fechando uma área muito fodida. Eu não sei o que é ali. Eu ia marcar, mas não. Cá para aqui, gajo. Vai ser tramado. Temos que entrar logo para dentro de uma casa. Mete a moedinha aí no Questeca. Entramos já para esta casa. Para já. Flávio. Vamos ver aqui. Fechem as portas. Quando entrar. Caralho, enganei-me. Caralho, meu. Foda, meu. A sério. Vamos lá, vamos lá para o primeiro andar, anda. Ninguém tem que ter mospa, não? Não. Primeiro andar, não é telhado. Foda-se. Porra. Estou a fechar a porta do telhado. É, estavas. I'm in their sight. Oi, estão aqui, gajos. I'm off that way. Desregard lab. Quem é que estás para já? Sou eu. É o Miller. Engraçado. Marquei o gajo do carro. Eu não percebo. A merda não fez nada. Já estão a ir para aquele lado. Eu jogar com o seu aí e fazer um petisco ali no fogão. No final. Mandei um ao chão. Estás a ver os gajos que eu estou a marcar, Miller? Espera aí que eu estou a ver-os no outro lado. Olha os gajos todos a subirem. Subiram. Temos um Eldi por cima de nós. Olha, nós também. Foda-se. The Heli está dead, é muito verfolgo. O que é que eu? Mas faz. Uou, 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 nesta casa há gajo. Yeah. Oh, Miller, tens de ter cuidado aí. Estão gajos ali em frente. Eles estão nas minhas costas. Eu estou protegido. Estou mais preocupado com os outros onde podem ver. Oh, Luna. Caralho,
cá em baixo. Alguém consegue cá vir abaixo, levantar-me? Para aí. Morri. Olha lá um gajo aqui em baixo. Já entrou. Entrou já. Para aí. Puta-se que estão, meu. Está nas escadas. É que caralho, meu. Sério. Está a dar a volta, gajo. Matei um. Cabra, não quero morrer. Estamos fora da área. Bist du auf dem Dach, Patrick? Nein. Auf dem Dach war einer. Zumindest. Bitte, Ivy. Fuck, ich meine. Da? Não, é dois. Estou em baixo. Estou na outra divisão. Enemy UAV overhead. Tá morto. Eu sei que tá morto. Tá morto. Eu sei que está morto. Estava a esperar no gajo. Espera aí, entra para dentro, para já. Fecha a porta. Espera aí que eu tenho que meter shields, não tenho shields. Espera aí. Deixa-me ver a área. Aqui um base station. Man. Que é para aquele lado, 100 e tal metros. Sabe-lhes que sabe. Espera aí, carro. Vou chegar-lhe só. Parece que eles não querem morrer, meu. Estão mortos. Bora, anda comigo rápido. A gente pode ir buscar o tanque. Anda comigo rápido. Anda, Luna. Vá, caralho. Onde está o gajo? Primeiro andar. Consegues levantar aqui, Miller? Espera aí. Merda. Oh, Luna, ou então levanta-me tu que eu vou morrer. Mandei o gajo ao chão, levanta o seu. Os origin? Matei-o. Am besten dava o loader, esse aqui para onde? Nicht da, wo ich bin. Tira-se atrás, tira-se atrás, venha um carro, rápido. Da schießen die ganze Zeit drauf und die treffen die ganze Zeit, ich habe gar keine Schilde mehr. Gas is moving in! Ich habe gut aufgekommen, aber. Komm, wir treffen, es gibt die Schilder. Tá fodido. Tem aqui caixa. Ei, mas está merda ali à frente, foda-se. Ah, deu-se mal, ainda não treppe mal os caminhos. Isso é legal, eu cheguei antes runter, eu sumi a Schilde. Scheiße, Alter. Olha lá, eu tenho o... Eu lancei o EV agora. Ok, ok. Prepara Taker. Ah, assumiste que acalvo, tio de... Foda-se, esta merda, meu. É, yeah. Abre o espelho agora, que eu estou a levar tiros das minhas costas, atenção. Ou então não. É pá, foda-se. Tens duas, meu. Só tiros de todo lado. Tens um todo. Tu me bloco com o meu espelho. Está no telhado os gajos, não vão para fora, fiquem dentro das casas. Cool. No glue cap. Bem por cima de ti está um senhor. Bem vestido. Yeah. Eu devia ter marcado outro carrinho. Este não estava a ver que este era lá fora. Agora só me comprando. Se calhar. Vocês têm um aqui mesmo no limite e outro aqui. Yeah, vou tentar. Vocês conseguem me dar cover? Qual é que tu vais? Tens que ver, não é? Espera aí, estou aquilo não posso. Estou a segurar para lá. Atrás, Luna. Atrás. Atrás, Luna. Onde está o Taker? Onde está o Taker? Onde está? Estou ao lado esquerdo. Vê no mínimo mapa. A indicação do... Estou à esquerda. Está dentro da casa. Está para dentro da casa. Aí. Aí eu morri, caralho. Foda-se. Vai ser foda. Caralho, não acredito. Mas consegui levantar o Miller, foda-se. Mal é que eu não tenho nada. Isto aqui é complicado. Puxar um pouquinho. There are 20 more enemies still out there. Kill them all. Gas is inbound. Marking new safe zone.
Opa, fora. Esta merda é lenta com esta arma. Era bom se ganhar o shot na days down. Está empilhada. Olha! Marking target! You clear not! Olha, se fores lá ao pé da cena da compra no meio, está lá as minhas coisas todas. Pois, e acho que vou meter lá no meio. Está aí, Milan, que está aí, um gajo a estar com um gajo a pé de ti. Olha lá na. Como dá, né, Hugo? É chip break? Aqui, não, dá em the echo open. Eu tenho o coça, né? Posso mandar para algum lado ou não? Tens de saber para onde é que vais mandar, não é para qualquer lado. Manda para cima de ti, granadas. É. Aí estão as minhas coisinhas todas ali. Estão bem. Manda para ali. Manda onde o Miller marcou. Está lá um tiger. Ainda tira a cofre, não? Já, isso aqui. É bem, teve esta merda, anda de um lado para o outro, caralho. Todo... Minha arma cheia. Faltava o quê? 9? Foda-se. Chace, isso está fora. Anda com isso. Ok, esquema. Esquema da fone e depois maquia, está bem? Já foi muito melhor agora. Ok. Se tivesse visto que aquele base station era ali no meio, não tinha ido. Ah, oh, e eu fodi-me porque fui-te lá comprar o caralho. O gajo estava nas minhas costas e eu não vi. Oh, finish the hook? É. Então, onde é que estás a curtir? Vira-te-se um chão. Acho que está fazendo lá no lado, já viste? É um gajo habituado a movimentações ou... Yeah. Yeah. Bastante. Ach, nicht alle, warte. Oh, sorry. LKW kommt. Ausgestiegen. Oh, nee, glaube ich nicht. Scheiße. Ist das noch für mich? Da wurde einer wieder geholt. Ja, ist klar. Ist klar, ja sicher. Enemy dropping into the AO. Warum landet, warum fährt denn noch ein Auto lang? Alter. Da ist auch einer. Oh. Der kippt mich die ganze Zeit. Eu quero ver aí, Flávio. Já estou aqui. Mas já estás morto. Mataste o gajo? What? E outra vez tudo aberto. Foda-se. Again. Já está marcado. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Scheiße. Einer habe ich gekillt. Ja, habe ich gesehen. Ja, aber ich hatte keine Munition mehr. Also, keine Chance. Nee. Boah, Shotgun, Alter. What? Was war das denn? Headshot mit der Shotgun? Respekt. Respekt. Lass mal Insel. Olha, se quiser, estamos aqui, os 4 vamos para a ilha também.
para o Taker ver. A seguir vamos para a ilha que é para o Taker ver. Ah, ok. Para o Taker ver como é que se move na hora. Ou não? Não, o Taker ali mete bazuca, caralho. Né? Foda-se, é fodido. Está aqui um gajo, foda-se, a tocar ao pé de nós, oh caralho. Está um gajo aqui embaixo de eu. Está uma equipa inteira, caralho. Primeira arma que encontro, uma caçadeira. Oh caralho, foda-se. Matei dois, mas morri. O outro cabrão matou-me. Sniper, ainda para mais. Teammates in the gulag. Mas também fui logo dois, foda-se. Já, ganhaste o jogo. Não, pois é o outro aqui que é o Canon, não sei o quê. Mini. Não, aí, meteste o Mini Real. É, fazemos só um, vá. Já jogaste isto? Eu não joguei isto, não sei bem. Eu também não, por isso mesmo. Agora pega aqui um então, dá-me lá. Ok. Mas o Mini Real é escrito para. Não ia passar. Ai, a filha da puta! Cala-te, meu. Carta aber eingehängt. Das weiß ich. Ich hab's nur mal gesehen in so einem Stream. Aber 75, 76 Leute ist halt viel bei so einem Mini-Royal, ne? Onde é que é a luta com o um gajo? Sozinha. Mata o gajo. Estás no gulag, não? Ih, são dois. Cook? Siehst du, was ich meine? Ach du Scheiße. Und dann 76 Leute, das ist schon krass. Okay. Shipwreck. Wir sind eh tot. Wir landen im Boot. Das ist wie Insel extrem. Oha, da kommen aber viele. Alter, ist gut, Miller. Ah, wo sind sie auch hin, ne? Oh, shit, ich hab den voll da noch. Ah, du Scheiße. Immer mehr, das hört ja nicht auf. Porque tu és lenta. Então, tu porquê que não mandas as granadas ao mesmo tempo, em vez de caçadara? Caralho, onde é que estas capas? O que é aqui? Vias gar nichts, Alter. Chama-me Bullfrog. Ja, kaufen aber nicht, kein Geld. Ja. Yeah. Hab ich einen gekillt. Ich hab einen gekillt, aber der ist nicht mein Kill. Der ist schon da. Ich hab gar nichts. Ich hab gar nichts. Ich hab einen Revolver gefunden. Wow, auf mich wird geschossen, auf mein Arschloch. Vom, ja genau, LKW. Hey, lass mal. Ich gehe hier in den Schiff runter. Maybe. Ja, ist klar. Ich treffe den 100 Mal. Passiert nichts. Er trifft mich zweimal. Ich liege. What, Alter? Direkt hinter mir ist er gelandet. Was ist das für eine Scheiße hier, Alter? Und das sogar mit Gulag noch, Alter. Oh, shit. Mit Schrotflinte. Hey.
Ja, kenn ich. Hast du gerade gesehen bei mir. Kenn ich, ey, Geralt. Aber du bist nicht bei mir im Gulag. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Meine schießt nicht mal. Boah, ich klatsch den Mausler schon in die Wand. Kenn ich. Was geht ab mit dir? Ah, Pistole, Alter. Was ist denn mit der Flagge? Fuck. Forse vai pra cima, vai pra cima, vai pra cima. Segue. Não, vai por aí. Vai por aí. Vira à direita. Mecânico aqui. Sniper rifle. Sniper rifle aqui. Eu já morri. Se fizer essas escadas, vem para o primeiro andar, por cima de ti, tens lá as minhas coisas para apanhar. I'll drive. Ok. Que gordo. Eu já fui aí, Miller. Está aí a caixa de munições que eu pus lá em cima. Pois. Enfim, né? É, a sua gasolina, mas que é por isso? Eu já tivesse que achou assim. Cuidado, até que pode ir para o gajo. Já temos dinheiro para mandar vir a Luna. Eu sei. E brecou o jogo. O jogo houve. Eu quando vi o gajo foi assim, meio aos ticos. Ainda tem com a gente, Altaker. Tenho dinheiro desses blocos, meu. Está a fazer o gajo. Cass is inbound. Marking new safe zone. Thank you. Vamos ao loadout. Espina é bom, mas isso é não. Eu fui segundo, mas entrou assim. Não tem caralho, deixa devagar, caralho. Olha para mim a passar por ti. Anda, gordo, veste, gordo. Opa, cala-te, pá. Isso não é uma troça, não é uma troça. Pena, baum. Aqui estão as minhas meninas. Aqui. Já estava com um bocadinho de puta para o baita, não? Luna, com a gente. É, ata Kaina, boa cena. Luna, mete escutos. E a Lodos? Não tem escutos suplentes. Toma lá. Bonia. Ouvi vidros. Foi eu, foi isso. Foi daneben geschossen, Alter. Ja. Warum? Scheiße. Weil du hast doch vor, wa? Como é que é? Nein. Não tens escutos suplentes, Decker. Oh, se é. Flávio. O que é que se passa? Foda-se sempre a mesma merda, meu. Raro isso. Enemy hero! Não, take. Gas is moving! Ich bin immer noch ein Baum. Na, 28 Leute. Ja, so viele haben mich. Taker, não, Taker, eu sou eu. Opa, foda-se, só se tu porra! Lass-me so lange ein Baum sein, wie ich möchte. Cuidado, Taker, está o Eli do lado direito. Não dispares, que é para não saber onde é que estamos. Ou então, pronto. Para. Por que é que és não morre, meu? Taker. Olha isso, faz favor. Então, estou a esperar no piloto e o gajo não morre. Conseguiu-me matar. E está tudo aqui no chão. Olha, Luna, levanta-me. Cuidado, Luna. Foda-se, não acredito. O gajo não em cima do carro. Eu não percebo. Eu e o Taker a dar tiro no gajo.
E eu acho que consegui matar para lá com ela. Anda comigo, Luna, rápido. Ele está na minha cabeça, havia rumo. Exato, ok. Mata o espaço, não? Ah, minha cabeça, porra. Está atrás da árvore, o gajo. Deixa, deixa. Põe-me essa zupa bem e dá-me ao fim, cara. Está morto. Está outro à esquerda. Está morto. Sem shields, mano. Anda, Luna, rápido. Rápido, rápido, Luna. Tem snipers e coisa, tal, tal, coisa. Foda-se. Ih, já me tirou os shields. Quebra. E tem um gajo aqui dentro. Sai, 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 não. Enemy UAV overhead. Qual é o special munição deles? Tem um gajo dentro. Nein! Falta um bom morrer em Tekken Snipe. Ah, deve estar não branca. One down. Yeah, zip the plats. Yeah, in my head. Vai atrás de ti, o gajo. Aber ich hoffe, das wird doch mein letzter Netz. Boah, ist das? Que locura, ey. Porra, meu. Ele falhou quase os tiros todos e mata-me. Olha, ainda consigo voltar. Consegui. Desculpa, ainda estou 90 vivos. Ya. Foda-se, aquela merda já estava pequena, meu. Os gajos estão adoráveis, é? Com 4 é mais sucedido. Toma nos cornos. Rapaz, war ein guter Baum, oder? Ja. Ey. Ey. Was mal nicht. Deixa eu ver. Ah, foda-se, tio, é. Porra. Mete a ilha. Fodido contigo. Ele queria ver o coisa. Não, porque esta merda foi esquisita. O gajo deu headshot ao virar da esquina, meu. Fogo. Foi no instantinho. Ué? Agora até que este é um mapa muito mais pequeno. Tem que se andar com muito mais cuidado. Claro, o telhado ia para entrar logo para baixo, está bem? Aqui a probabilidade de ser morto é mais rápida. Ah, está a ok. Está lá, toca nos caminhos. Ich hab gesteckt für rechts, hab ich ja gesagt.
What the hell? Oh no. A te foder, cabrão. Temos de ter cuidado que aqui está aqui um gajo. Que é para estar a usar merda. Tem caralho. O já está a valer? Não. Na rua. Eu dou-lhe o tiro no registro. O gajo dá-me um tiro, mata-me à primeira. A ilha é mais complicada. Para mim é mais fácil. É? É logo ação. Foi bem. Eu tenho que ver se vai morrer logo com isso. Pumba. Ora. É o mesmo sistema? É o mesmo sistema, mais ou menos, mas mais pequeno. Confusão logo é logo imediata, praticamente. Esse é aquele filme que é o... O Rochedo. Dead Race. Abre-se lá, abre-se. Esse bafo aí, ó. Muitos cabrões. Não mais do Pamelo Dots. Agora eu vou te muito para lá, tá? Quem é que já caiu? Uma roga de vez de pistola. Eles vêm sempre primeiro. Ah, uma coisa, aqui não vais para a gulaga. Enquanto houver um membro da equipa vivo, podes sempre voltar. Até chegar a um período de tempo, mais para o final, que aí fecha mesmo. Já não podes mexer mais. Só comprando. Enemy UAV overhead. Cadê-se rockets, meu? Ai, o problema é que eu não tenho arma, tenho um rocket. E está com os gajos aqui, filho. Vou entrar lá. Os cabrões estão aqui escondidos. Não é pior, mas. Como diante nos vira? Tentar. Está acendendo? É. Ok. Aí é com caralho, este gajo está a chitar. Foda-se.
para o caralho, vai me dar as tuas armas. Foda-se. Sofort vira todos. É que estamos todos parados, pá. Vez, para ti. Eu morri outra vez, não consegui chegar. Não, enemy team is hunting you. Stay alert. We're in the safe zone. Watch for enemy. Fuck. Enemy RCXD detected. Ao pé de mim, se é que ainda estão aí gajos dentro. O que é preciso, Luna? Shield? Anda cá. Só shield? Arma? Não tenho nada. Está down. Está cá outro. Nem consegui apanhar um pouquinho. Espera aí, eu dou-lhe tiros. Dois com uma granada. E o gajo fica vivo. Onde é que ele está? O gajo já acho que subiu para o primeiro andar. Filha da puta! Oh, foda-se! Padrão, meu! E os Aina? Ui, que eles estão aqui ao pé de mim. Ja, den habe ich genockt, aber da wurde ich selber getötet. E hoje não estás comigo. Não faço barulho, mas andou à minha procura, foi de estúpidos. Aqui, Hugo. Tu deu-me por trás, cabrão. Pensava que eras tu. Caralho, igual, foda-se. Ja, ist klar, ja, sicher. Scheiße. Foda-se, filha da puta! Já não tinha balas? Eu não queria dizer, mas é bem feito. Então porquê? Eu disse para vir para o pé de mim, a Luna Wave. Ficaste aí na mesma? Até que todos os gajos estavam à minha procura, meu. Ah, se é bem, foda-se. Ao tempão que eu falei nessa merda, estávamos parados, etc. Disse para vir para o pé de mim, que estava um gajo nesse prédio. Oh, era só correres, saltares, vir para o pé. Exatamente como a Luna fez. Pois com virão. Me esquivo, anda Zete. Agora vem em cima da desta porra. Hostile dropping into the area. Watch the sky. Ah, fuck, Alter. Scheiße. Push nämlich zu viert. Fick dich, ey. Foda-se, não acredito. Foda-se. Eu ia até ajudar, não consegui, meu. Fui lá fora, comecei logo a bater. Ainda consegui matar um. Eu não consegui ir. Como ganhos me viram? O copo vocês me viram? Ah, não, eu consigo me viram. Help me, help! Está a chegar um gajo ao pé. Não vais, Luna, que está lá um gajo ao pé dele. Olha. Tu não viste o gajo? E não morre, meu. Foda-se. Tem a puta da caixa de fora. Está down. Mas o último vai ter um gás de vida. Um Lodos da Lauf, veja links. Kannst du knicken. Ich hab keine Waffe. Der Gas kommt da. Ah, bem que me ia matar, foda-se. Obrigadinho. Tenho aqui para o pé de mim, Taker, Luna, para o pé de mim. Depende, estás atilhado. Estou dentro da casa. Cuidado se morres outra vez, chega. Objetivo updated. Secure that position. Enemy RCXD. Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
Vamos aqui à frente para as munições. Aqui à frente. Was soll ich machen, Alter? Was soll ich machen? Mit einer Uzi, Alter. Was soll ich da machen? Machst du gar nichts, ey. Tchê. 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 Não, Luna, dá-me dinheiro para comprar um Eevee. É tu, André. Cá fora. Aqui. Bora. Vais haver alguém, Taker? Era o gajo do paraquedas? Isso é uma forma. Já sabes como é que se spota? Se eu diz qual é a tecla que eu tenho a tecla mudada. É pá, a minha também está trocada, mas normalmente é o quê de quá quá. Se vires um gajo, carregas duas vezes, ou caralho, no gajo, e ele fica marcado a vermelho. Vamos por aqui. O meu é a tecla do rato, eu troquei. Não é ao lado do espaço. Do espaço? Como é que consegues fazer isso? Com as mãos? Abraço para a Netflix, né? Caiu ali um gajo do lado esquerdo. Vamos aqui à construção, rápido. Ainda não andaram aqui. Oh, já. Não. Essa arma aí é de 3 em 3 tiros. É boa. É boa para morrer. É M16 azul, é boa. Eu não gosto. Vamos esperar aqui um bocado a ver onde é que isto fecha. Foda-se. Eu não acredito. Puxou para o lado onde a gente saiu. Não. Cuidado, o prédio do no telhado da prisão. Ai, já estão a tentar assaltar a gente. Cuidado, já estão a tentar assaltar. E um down. De onde é que foi, Luna? Aqui, custa uma das missões. Lá em cima, lá direito. Wir haben HIV Aladdin bei uns. Ali, Miller. E não é só o João, o teu lado esquerdo está bem no... Chemical. Olha aí. Cluster. Caralho, filhos da puta. Ih, com cara, estão lá os três. Os três ou quatro? Olha aí. Caralho, pá, foda-se, só tirou o escudo. Essa arma treme toda, João. Em cima. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Tem um shield. Aqui dois. Onde eu morri? Três. Caralho. Caralho, não tenho munições. O gajo passou. Estás fodido. Ah, caralho, não tenho munições. Não. Para que é que saíste daqui, caralho? Eu não tinha munições. Então saíste daqui, para o meio dos gajos. Puta. Eu ia tentar buscar uma arma. Opa. Para o meio dos gajos é que vais buscar uma arma. Vou tentar chegar ao pé de ti. Por onde? Não consegues subir isso? Pô, não, foda-se. Caralho. Tu não me consegues levantar aqui, pô, não? Se fosse a ti, afastava-te mais, caralho. Foda-se. Ux! Merda. Foda-se. Pô, caralho, pá. Não morri por um pintilho, caralho. Foda-se. Quer dizer, queres que levante e estás-te a afastar de mim?
Por acaso sinto uma sorte de caralho. O gajo matar-te aqui primeiro. Taker, a tua primeira vitória. Nem, tá, nem sabia que era o último gajo, mas pô. Não, para mim chega. Já chega. Mas foi bom. Começaram a mexer nisso. Neste aqui tens mais probabilidade de ganhar do que o outro. Sim. A questão é que demora muito tempo. Foi mesmo a com Kika. Fome boa. Fome Gabe Moss da Fona. Patrick. Yeah. Win again. Uhu. Patrick, see you at die. All the no, time. No. Thank you.